Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 29º domingo do tempo comum. Continuamos a leitura do evangelista São Marcos, capítulo 10, versículos de 35 a 45. Naquele tempo, Tiago e João, filhos de Zebedeu, foram a Jesus e lhe disseram: Mestre, queremos que faças por nós o que vamos pedir. Ele perguntou: O que quereis que eu vos faça? Eles responderam: Deixa-nos sentar, um à tua direita e outro à tua esquerda, quando estiveres na tua glória. Jesus então lhes disse: Vós não sabeis o que pedis. Por acaso podeis beber o cálice que eu vou beber? Podeis ser batizados com o batismo com que vou ser batizado? Eles responderam: Podemos. E ele lhes disse: Vós bebereis o cálice que eu devo beber, e sereis batizado com o batismo com o qual devo ser batizado. Mas não depende de mim conceder um lugar à minha direita ou à minha esquerda. É para aqueles a quem foi reservado. Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, indignaram-se com Tiago e João. Jesus os chamou e disse: Vós sabeis que os chefes das nações as oprimem e os grandes as tiranizam. Mas entre vós não deve ser assim. Quem quiser ser grande, seja vosso servo, e quem quiser ser o primeiro, seja o escravo de todos. Porque o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate para muitos. Palavra da salvação. Meu querido irmão, minha querida irmã, neste 29º domingo do tempo comum, mais uma vez, uma surpresa. Tiago e João, os filhos de Zebedeu, entre os primeiros discípulos a serem chamados pelo Senhor Jesus, eis que pedem um lugar especial à direita e à esquerda do Mestre Jesus na glória. Glória que eles imaginavam como um reino de Jesus humano, Jesus instaurando um reino em Israel, sendo rei, em lugar do rei de Roma, que dominava toda aquela região, o grande imperador. Jesus sendo, portanto, o mandante principal de um novo reino humano, precisaria de ministros. E eles, João e Tiago, se dispõem a serem os primeiros ministros. Como estão longe do pensamento, do desejo, do coração de Jesus. Nos surpreende, mas ao mesmo tempo nos faz compreender a mais profunda natureza humana, aquela da qual nós participamos, ou seja, sempre estamos em busca do poder, sempre queremos o primeiro lugar. E o convite do Senhor Jesus é exatamente o contrário. E Jesus diz a eles, àqueles dois, que inclusive faziam parte do grupo, digamos, predileto de Jesus, junto com Pedro. Esse trio, Pedro, João e Tiago, é que vão estar com Jesus lá no Monte Tabor, na Transfiguração. Vão estar com Jesus quando ressuscita aquela menina. Vão estar com Jesus lá mais próximos, no Horto das Oliveiras. Já são próximos de Jesus, mas querem ser maiores que os outros, que os demais.
é a natureza humana marcada pelo pecado. Por isso, diante desta realidade, devemos estar sempre e muito atentos. E estes dois pedem, e Jesus então responde: mas vocês vão poder passar pelo que eu vou passar, ou seja, beber o meu cálice, ser batizado? Jesus aqui se refere à sua paixão, morte dolorosa. Vocês poderão experimentar isso? E eles, sem nada compreenderem, respondem: sim, Senhor, podemos. E Jesus, parece que não querendo alongar a conversa nesse sentido, diz: sim, tá bom, mas os lugares à minha direita e à esquerda pertencem àquele a quem o Pai já deixou, já determinou. Não depende de mim, com uma certa ironia, diz o Senhor Jesus. E aí então, os outros 10 discípulos, apóstolos, começam a brigar com esses dois, que com presunção, orgulho, soberba, foram fazer tal pedido ao Senhor Jesus. E aí então Jesus diz: olha, no mundo uma é a realidade, mas entre nós, ou seja, entre os discípulos de Jesus, na igreja do Senhor Jesus, deve ser diferente. Quem quiser ser grande, seja vosso servo. Quem quiser ser o primeiro, seja o escravo de todos. É sempre aquela dinâmica que é paradoxal. Para Jesus, o servidor é maior. Por isso é que ele vai lavar os pés dos seus apóstolos na última ceia. Para Jesus, quem serve é o que tem o primeiro lugar. E como Jesus diz lá na última ceia, lemos em São João: eu, vosso Mestre e Senhor, vos lavei os pés e vocês devem fazer o mesmo. Da mesma forma, Jesus diz: porque eu não vim para ser servido, mas para servir e dar a minha vida em resgate por muitos. Jesus se coloca novamente como nosso modelo. O nosso modelo, portanto, não podem ser as realidades deste mundo, mas o nosso modelo deve ser sempre Cristo Jesus. E a pergunta que devemos sempre nos fazer, diante de todas as realidades da vida, as escolhas que continuamente devemos fazer, é se, escolhendo isto, eu vou poder estar servindo mais aos meus irmãos. Este desejo de serviço deve ser constante na nossa vida de cristãos. Ah, então, o cristão vai ter sempre diante de si o modelo que é Cristo Jesus. De novo, é o primeiro mandamento da lei de Deus, é amar a Deus sobre todas as coisas. E diante desta procura de poder por parte de Tiago e João, Jesus lembra que ele, o Filho do Homem, veio para dar a sua vida em resgate por muitos. Aí então, o Evangelho nos leva à primeira leitura, capítulo 53 de Isaías, o profeta da paixão de Cristo, do Cristo servo sofredor. E nós ouvimos na primeira leitura exatamente todo o sofrimento daquele que ainda deveria vir, do Cristo Jesus. Mas por esta vida de sofrimento de Cristo é que ele alcança a luz e a ciência perfeita. Enquanto Tiago e João falam de uma glória humana, Jesus fala da sua cruz, da sua paixão, que o levará à verdadeira glória, à verdadeira ressurreição. Meu querido irmão e irmã, você que se dedica à sua família, servindo a sua família, você que se dedica à nossa igreja, servindo a nossa igreja, entre tantas funções, como ministro, catequista, agente de uma pastoral, lembremos-nos, sempre é serviço. E o serviço implica também um sofrimento, mas não é um sofrimento destruidor,
é um sofrimento libertador, é um sofrimento de ressurreição. Quem serve, quem se coloca a serviço, encontra também a dor e o sofrimento, mas desta dor e sofrimento advém a alegria. Que o Senhor, através da Virgem Maria, nos ajude a bem vivermos esta página do Evangelho. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.